Let's rock, turma! Thiago aqui com mais um vídeo de combos do Injustice. E nesse tutorial de hoje eu vou ensinar a fazer um combo de 61% de dano do poderoso Shazam. Então, do mesmo jeito que eu fiz no vídeo do Flash, eu vou fazer o combo por inteiro primeiro. Depois eu vou explicar passo a passo dividido em três blocos, beleza, pessoal? Então, eu vou fazer o combo aqui por completo. Então tá aí, esse foi o combo aí do Shazam. Ele é bem pancadaria. E é um combo bem legal de fazer. E o time dele é bem mais fácil que o do Flash, não tem muito segredo não. Esse aí com pouco treino, dá pra sair belezinha. Então agora aqui vamos estudar ele bloco por bloco. O primeiro bloco, a gente começa apertando bolinha, que aí o Shazam vai energizar as mãos. E todos os golpes que ele der, vai causar mais dano. Depois a gente vai fazer pra frente, triângulo, triângulo, que ele vai começar um combo de socos, que é esse aqui. E a gente faz meia low pra trás e R2, pra ele cancelar o combo e jogar o adversário lá no canto da tela. Então vai ficar assim o primeiro bloco. Tá ok? Quando a gente faz meia low pra trás e R2, ele cancela o combo e joga o adversário lá do outro lado da tela. Então agora vamos pro segundo bloco. A gente começa fazendo aí pra cima e X, a gente vai pular e apertar X. E depois, meia lua pra trás e o quadrado, ele vai dar esse agarrão. E quando a gente fizer o agarrão, vamos apertar R2, que aí ele vai fazer uma espécie de continuidade do agarrão, tá ok? Então eu vou jogar o Aquaman lá no canto da tela, só pra fazer o segundo bloco. Tá legal? Esse aí foi o segundo bloco. Vocês podem ver que na hora que ele deu aquele chute rasante, aquele lá é o R2. Então por isso que a gente tem que fazer meio low pra trás quadrado e em seguida apertar o R2, que ele vai dar uma continuidade no golpe. Então agora que a gente inverteu de tela, nós vamos fazer o terceiro bloco, que é o seguinte. A gente começa fazendo meio low pra trás pra frente quadrado, que ele vai dar esse balão. Vocês repararam que no final do balão, o Aquaman ficou só um pouco no alto. Então a gente vai fazer meio low para trás, para frente quadrado e apertar R2. Que aí ele vai jogar o Aquaman mais alto ainda. Então vamos lá. Aí, perceberam? Ele foi bem mais alto. E para terminar, nós vamos fazer o combo quadrado, quadrado e triângulo. Que ele vai dar essa sequência de socos. Beleza? Então aqui vamos fazer o terceiro bloco. Eu vou energizar só pra... Opa, errei. Vou fazer de novo. Então tá aí. Esse foi o terceiro bloco. Só uma dica. Depois que a gente fizer o balão e apertar R2, vocês esperem o adversário descer o máximo possível. Não tenta golpear ele enquanto ele estiver muito no alto, não. Porque senão pode ocorrer de pegar um time errado e não vai pegar todos os socos. Quer ver? Eu vou fazer mais uma vez. Aí vocês reparem que eu vou deixar o Aquaman descer bastante. Ó, ele desce. Quando ele tá na altura do peito mais ou menos, eu começo a fazer o final do combo. Beleza? Agora é só linkar tudo e tá pronto o combo. Então é isso aí, turma. Esse foi o combo aí de 61% de dano do Shazam. Espero que vocês tenham gostado. Treinem bastante aí. Não se esqueçam de inscrever no canal e conferir todos os outros vídeos. Tem muita coisa bacana já no canal. A gente se vê no próximo combo. Valeu, fui!